Muito bem, para você que acompanha o programa Sil TV Notícias, o crime aconteceu na madrugada desta sexta-feira aqui no município grupiense, em uma casa noturna. A vítima foi atingida com 3 disparos de arma de fogo na cabeça. De acordo com informações repassadas pela nossa equipe de reportagem, o agente da Polícia Civil, Jean Carlos Teixeira, foi assassinado a tiros em Gurupi, em uma casa noturna. A informação foi confirmada pelo delegado aposentado José Joani Araújo, que era colega da vítima. De acordo com as informações, ele foi morto com 3 tiros na cabeça. O suspeito do crime já foi identificado e preso. As causas do homicídio ainda não foram identificadas. De acordo com as informações, algumas imagens que circulam nas redes sociais mostram a ação de alguns indivíduos armados saindo da casa noturna aqui no município gurupiense. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal de Gurupi. Jean era agente da Polícia Civil, lotado aqui no município gurupiense. Essas são as informações. Lucas Gominho para o programa Sil TV Notícias.